Quer tentar? Vai. Você não viria fazer no microfone por acaso? Hã? Caralho, eu tenho tantas perguntas. Ô, Marcelo. Primeiro, quantos anos você tem? O que eu falei, ó? Doidinho. Ó o doidômetro, ó o doidômetro. Só durmo com baleia, só durmo com baleia. Ô, Dori, me fala uma coisa. Com quem você tá aí? Namorado das amigas. Como é o nome do namorado? Deixa eu falar com ele. Oi, namorado. Oi. Tudo bem? Como é seu nome? Como? Leomar? Deomar? Ah, mas aí combina, né? Você entra com a baleia, ele com o mar. Qual foi o momento que ela falou pra você que você descobriu que ela só dorme com som de baleia? Ah, não é toda noite, é só quando ele não tá.